Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factory Tal, o 10º episódio da nossa série. Eu deixei passar um tempinho aqui para acumular algum conhecimento ali, né? Deu para acumular um pouquinho de conhecimento aqui para a gente já fazer as pesquisas e continuar focado aqui na nossa evolução, né? Porque nós estamos indo para o nível 9 agora de tecnologia e depois é o último nível que é o nível 10. Tá. O nível populacional posso já aumentar agora e ganhar mais 10 casas, né? E o nível populacional vai até o nível 18, tá? O total de casas que você consegue com o nível populacional são 140 casas. Tá? Você consegue com o nível populacional 18, você consegue 140 casas. Aí você consegue mais 20 casas com a pesquisa da educação cívica. Tá? Cada nível de pesquisa de educação cívica te dá mais 4 casas. Isso te dá um total de 160 casas no jogo base. Tá? Aí, quando você entra na pesquisa infinita, né, que o nome já diz, é infinita, você consegue aumentar 5 casas cada pesquisa que você faz. Mas para fazer essa pesquisa, a gente precisa desses pontos StarCoin aqui. Que a gente só consegue fazer esse StarCoin aqui no OmniTemple. Tá? Então. Dito isto, vamos em busca aqui. Vamos só colocar as casas. Deixa eu ver onde eu posso pôr as casas aqui. Deixa eu ver. Caramba, pior que eu tô cheio de espaço aqui. Eu só fico com preguiça de tirar essas árvores aqui, né? Porque a base aqui, ó. Até onde ela vai aqui de distância aqui, ó. Ela vai até aqui. Então, é muito mais fácil eu pegar e passar o trator aqui, ó, em linha reta. Colocar um piso aqui, de ponta a ponta, até lá no do cantinho lá. E aí sair espalhando casas agora. É muito mais fácil, né? Do que ficar procurando um lugarzinho para pôr a casa. Deixa eu tirar essa área aqui. Vamos começar com a loucura, hein? Vamos começar com a loucura. A loucura está solta agora. Deixa eu virar essa casa para cá. Uma, duas, três. E três aqui. Duas, três. Eu vou dar dois espaços aqui. Uma, não posso pôr aqui por causa do trilho. Legal. É o trilho mesmo? É o trilho. Ok, eu ponho aqui. São só 10 casas. Como eu falei, põe as casas em qualquer lugar para dar upgrade nelas. 114 casas agora. Né? O meu nível de felicidade ali, eu tô ganhando atualmente quantos por cento de felicidade de bônus de produção? Eu tô ganhando 180% de bônus de produção atualmente. E o próximo nível eu vou ganhar com 2.800 de felicidade, vai subir para duas vezes a produção. Então vai aumentar 200% a produção quando eu chegar a 2.800 de felicidade. Tá? Mas não é esse o objetivo desse episódio aqui. Esse episódio aqui estamos diretamente focados. Deixa eu ver como é que tá as pesquisas. Eu fiz aqui um negocinho aqui, ó. Reparem que eu coloquei uma plataforma aqui e coloquei outra caravana aqui em cima para fazer as entregas dos livros na escola, porque uma caravana só não estava dando conta de carregar a quantidade de livros que tinha, né? Isso, e eu só posso filtrar 4 livros, então não estava dando muito certo porque ela estava conseguindo pegar só os 4 primeiros slots. Tá, então com duas caravanas você consegue pegar os 8 slots que tem. Beleza? Bom, vamos lá. A gente precisa da esteira mágica. A esteira mágica, ela é produzida nesse cara aqui, ó. Que é o. Pera aí, antes disso, vamos focar aqui primeiro em. Deixa eu ver. Eu acho que eu coloquei a cidade para conhecimento, para aumentar minha pesquisa. Coloquei para conhecimento. Vamos voltar ela para produção. Processamento, desculpa. Vamos voltar ela para processamento. Por quê? Porque no processamento eu produzo os ethers aqui dobrado, né? Eu tenho 100% de produzir 8 ethers de uma vez, tá? No conhecimento eu coloquei para produzir os livros dobrado, tá? Só para acumular conhecimento mesmo. Agora eu não preciso mais. Inclusive eu vou parar de produzir os level 2 aqui que eu vou precisar das gemas. Deixa eu só tirar aqui, vapor. Ó, tá entrando a gema aqui, parou. E tá entrando a gema aqui. Não, pera aí, deixa eu pegar lá na fonte. Aí. Para aí. Vamos tirar esse caminho aqui. Tá, você pode empregar a gema em locais muito melhores aqui do que. Isso aí você também. Aí. Do que ficar produzindo o livro nível 2, que ele tem a mesma felicidade do nível 1. Ele dura mais realmente. Só que ele tem vários processos por trás, né, pra produzir essa gema aqui. Então, tipo. Não é simplesmente, ah, o livro nível 2 dura mais do que o livro nível 1, então você gasta menos. Não, não é bem assim. Tá? Você tem que produzir essa gema aqui. Produzir essa gema gasta recurso. Tá? Gasta o éter, gasta a produção da gema branca. Então não é preto no branco. Não é simplesmente falar, ah, o nível 2 é melhor do que o nível 1.
Tecnicamente é, né? Porque senão não seria, não teria diferença de nível. Mas pra gente aqui, é melhor a gente esperar ter o livro nível 3, a produção do nível 3, que aí a gente vai ter um bônus muito melhor, que é mais um de felicidade por livro. Aí eu acho ok, entendeu? Mas se for para ter mais um processo produtivo para entregar o livro que só vai durar mais tempo, eu, na minha concepção, não vale a pena. Tá? Tem gente que acha que vale a pena entregar o livro nível 2. Para mim, não faz diferença nenhuma, porque se dá a mesma quantidade de felicidade, é só produzir mais livro nível 1, que os recursos são muito mais baratos para produção. Beleza? Vamos lá. Eu quero ir atrás aqui da produção do éter da Terra, que tá por aqui. Eu já pesquisei os templos, então eu posso simplesmente movimentar esse cara aqui, viu? Eu posso simplesmente pegar esse cara aqui, ó, e levar ele para onde eu quiser, porque eu já fiz a pesquisa do templo. Então eu vou colocar ele aqui, ó, do lado aqui da produção. É isso? É isso, né? Vou colocar ele aqui. E o éter da água, que tá lá do outro lado também, ó. A parte interessante aí de você adiantar a pesquisa dos templos é isso, ó, que aí você pode movimentar os templos para onde você quiser. Já. E aí vou colocar esse outro templo aqui, beleza. E aí a gente vai fazer o seguinte, eu vou movimentar aqui, pera aí, esses canos aqui. Então eu quero que esse cara aqui receba o éter da água e esse cara aqui receba o éter da terra. Vamos configurar as saídas. Éter da água para você e em você éter da terra. Aí, boa. Perfeito. Agora eu preciso entregar para esses dois aqui as gemas brancas, que tá aqui também do lado aqui. Aqui, ó. Pingola aqui o tubo para você e para você. Mais um pouquinho, encheu e vai pro outro. Perfeito. Agora o que eu vou fazer? Eu vou armazenar, né, o resultado disso. Vou colocar um armazém para você e um armazém para você. Vamos colocar os dois no nível máximo, assim. A ideia é fazer uma cidade mágica, tá? No endgame, a ideia é você fazer uma cidade mágica, porque você vai precisar da cidade mágica para esse cara aqui, ó. Tá? Que é o reator de mana. Ah, vai ser muito importante você ter a cidade mágica, porque produzir as omnigemas é complicado, tá? Pelo menos no início da produção delas é meio chato. O dirigível, eu posso até liberar ele agora. Eu vou liberar o dirigível. Eu tenho recursos ali o suficiente para liberar. Qual que é o problema do dirigível? Infelizmente, o dirigível ele não anda na diagonal, mano. Ele só anda em linha reta. Isso torna ele meio que uma porcaria, tá? Você pode dar impulso, nele utilizando gemas de vento, que vai aumentar bastante a velocidade dele, mas mesmo assim ele não vai na diagonal, mano. E isso é muito ruim. O desenvolvedor ele tem que focar nesse negócio da diagonal do jogo. Ele precisa focar nesse negócio da diagonal do jogo. O jogo interage sim em diagonal, tá? Para que, ah, Marcelo, mas as coisas não funcionam em diagonal. Funciona sim, tá? As entregas podem até não acontecer na diagonal, mas por exemplo, a mineração, reparem aqui, ó, vou passar um tubo de mineração por aqui, ó, um túnel de mineração por aqui, ó. Ó, reparem que eu não consigo alcançar esses carvão aqui, ó. Mas se eu colocar mais um aqui, ó, diagonal aqui, ó, disponível, tá vendo? Então, o jogo já tem algum código aí para definir diagonal, né? Que é coisa para o desenvolvedor é coisa muito simples, né? Então, ele deveria colocar o dirigível para andar em linha reta, né? Para que que você tem um mecanismo aéreo, né? Se você não pode criar uma linha reta entre dois pontos, né? Por isso que o avião é o meio de transporte mais rápido, né? Porque você vai pelo ar e você vai numa linha reta, não precisa se preocupar com subida, descida, curva. E aí o cara coloca o dirigível no jogo e o dirigível só vai nos eixos XY só, pô, que isso? E a diagonalzona? Beleza? Então é por isso que eu normalmente não uso o dirigível. Vamos liberar aqui trilho energizado, tem recurso pra cacete. Libera o conhecimento nível 3, nível 2, nível 3. Beleza, agora para continuar liberando as outras coisas aqui, né? E principalmente os impulsos, né? Que a gente vai usar muitos impulsos. Esse é um dos motivos de eu nunca ficar focando muito estética no jogo, tá? É a parte dos impulsos. Porque você pode usar isso aqui para fazer setups muito legais. E infelizmente é endgame, né? Então, tipo, você ficar, ah, mas aqui vai caber um impulso, não vai e tal. Eu acho perda de tempo. Então eu já vou logo jogando, vou liberando as tecnologias e aí quando chega no fim, aí eu me divirto, né? Eu não me divirto o jogo todo, só me divirto no fim. Beleza? Então é por isso só que eu não uso o dirigível, tá? Então tá liberado. Vamos lá. Ah, só esqueci de puxar o tubo aqui, né?
Eu tenho. Tá entrada e saída, ó. Ó a cagada já aqui, ó. Tem que tomar cuidado com isso. Como eu pus esse tubo aqui, entrada e saída, ele saiu com um elemento que tá pronto ali, ó. Mas esse tubo aqui, ó, ele é só entrada. E esse aqui, ele já tá marcado só entrada. Quando você passa um tubo por cima de um conector desse aqui, ele automaticamente vira entrada e saída, tá? Então eu tenho que limpar essas duas gemas aqui agora. E essa última aqui também, ó. Aí. E agora sim, eu pego um tubo de mana e mando daqui pra cá. Só saída e mando daqui para cá só saída. Então agora eu tenho a gema da terra e tenho a gema da água. Tenho todas as gemas agora do jogo. Tá? Então parou aqui alguma coisa, por quê? Porque eu não coloquei impulso aqui. Ó. Vamos impulsionar esses caras aqui com moeda roxa e esse aqui com moeda azul. Aí. E eu já aproveito e pego o bônus de produção de felicidade, né? Também é muito importante isso. Por isso que faz sentido você trazer os templos para perto da sua base. Então agora eu tenho praticamente aqui tudo que eu preciso agora para continuar. Lembrando que agora que eu tenho gemas da terra acumuladas, eu posso dar aquele upgrade final no pasto, tá? O pasto aqui, ó. A gente tem o último upgrade dele ali, que é 1.000 moedas e 20, ó. De gemas de terra. Pimba. Pronto. Agora o pasto tá no máximo, tá? Agora esse pasto aqui tá filezinho. É, esse, né? São dois pastos que eu tenho. Agora eu não tenho 20 gemas. Pô, mas tá lenta assim a produção? O que tá acontecendo? Eu tô dividindo aqui, né, com a criação de conhecimento, é verdade. Mas tá indo de 5 em 5, ó. 4, 5, tá produzindo assim. Aí, já tenho mais 20. Vamos colocar aqui. Pronto, agora o passo também. O outro passo tá no nível máximo. Beleza, agora que eu tenho essas gemas, né, essas gemas estão disponíveis. Talvez seria interessante trazer os outros templos pra cá também, né? Porque aí eu pego o bônus da felicidade, mas. Beleza, deixa aí, deixa rolar. Deixa rolar, eu já tenho bastante gema de água ali e aqui eu tenho bastante gema de fogo. Deixa rolar aí por enquanto. Eu vou focar agora aqui em quem? Na esteira, né? Na esteira mágica. A minha produção de esteira, ela tá aqui, ó. Ela tá aqui. Tá? Então, o que que eu posso fazer? Eu posso simplesmente pegar esse setup aqui, ó. Vamos copiar esse setup aqui. Assim. Pode ser com o armazém junto? Pode, né? Com o armazém junto. Vou dar um Ctrl C. Eu tenho todos os itens. Aqui embaixo ele mostra todos os itens que eu vou gastar para fazer esse setup. Infelizmente, o jogo não tá mais trazendo junto o. Como é que é o nome? Os tubos, né? Os tubos e canos não tá mais trazendo. Deixa eu colocar aqui. Aí, beleza. Apaga essa parte aqui de cima que veio junto de graça. Tá? Então, se eu apertar o G aqui e for para tubulação de mana, reparem que não copiou. A tubulação. E antigamente copiava. Mas ok, né? Então a gente só faz aqui o esqueminha aqui, ó. Passa por aqui, volta aqui e entra aqui. Esse é o esquema, né? Esse cara aqui, ele vai produzir o quê? Ele vai produzir esteiras mágicas aqui, ó. Perfeito. Tá? Então para ele produzir esteira mágica, ele precisa da esteira e do cristal de vento, né? O cristal de vento nós já temos e agora eu vou ensinar um esqueminha para vocês. Ao invés de trazer uma tubulação até aqui para colocar um material que vai ser renovável, né? Que vai dar um baita. Deixa eu só trocar aqui esse agarrador aqui. Ele já tá filtrando? Já, né? Ele filtrou. Não, não filtrou. Por que que não tá puxando? Ah, tá. É caminho de ferro ali. Aqui é esteira de ferro. Tá puxando? Aí, agora tá puxando. Na verdade, eu acho que eu vou tirar isso aqui. Aí, tira esse aqui e tira. Esse aqui, vamos abusar das caravanas, né? A gente tá abusando das caravanas aí o tempo todo, agora ficar com gracinha. Botar a caravana aqui e aqui. Essa caravana, ela pega a esteira de ferro e joga aqui. E essa outra caravana, ela pega a mágica e joga aqui. Vamos dar aquele upgrade máximo. Você também, no máximo. Tudo certo? Tá pegando bônus de felicidade, sim. Tá pegando bônus de felicidade, isso que é o mais importante. Que ele tá dentro da área, né? Tá dentro da área de ação aqui do meu centro da cidade. E agora vamos buscar as gemas que a gente precisa aqui. Por que que não precisa fazer a tubulação? Porque vai ser um local renovável. Vai ser um local renovável. Então o que você faz? Você pega, coloca uma caravana lá, né? Manda ela pegar o material que você quer e jogar, sei lá, aqui. Né? Como ele não joga de volta aqui dentro, que aqui é só saída, ele ficou com o material dentro dela. Tá vendo? O material tá dentro dela, ela não consegue carregar para lugar nenhum.
Aí eu movimento ela para lá, ó. Pega essa caravana, ela tá com 32 gemas. A gente coloca ela aqui e só descarrega tudo. Pimba. Aí, ó. Conforme tiver espaço, ela vai descarregando. Ô, droga. Descarregada aqui. Aí. Descarrega tudo aqui. Aí. Ó. 20 gemas. Vai até dar um. Talvez. Vamos ver se vai chegar a 20 aqui. Chegou a 20 aqui, ó, na saída. Isso é ruim. Tá, vamos dar uma olhada aqui. Ah, tá. Eu não dei upgrade aqui, ó. Faltou as impulsões. Infelizmente não copia com as impulsões. Vamos dar uma impulsionada aqui. E aí isso vai fazer com que a coisa aconteça mais rápido. E já estamos produzindo esteiras mágicas, hein? Pra quem não percebeu, tá travado aqui, por quê? Por que que tá travado? Esse cara aqui não tá pegando o que deve pegar? Pega aqui e entrega aqui. Pera aí, acho que deu alguma zica aqui na saída das gemas. Pera aí. Ah, tá, ele copiou. Ah, filha da mãe, por que que ele copiou o cu do fogo? Ah, porque tava marcado para fazer as linhas de. É, as linhas mágicas, né? As linhas férrea mágica, né? O trilho mágico. Então, aqui é só mudar pra ar esgotado. Esse foi o detalhe aí quando eu puxei a tubulação, já tinha uma receita lá dentro. Se eu tivesse com duas receitas, ele teria colocado nada no filtro. Ele teria ficado com nada no filtro se eu tivesse colocado duas receitas. Mas como eu só tinha uma, ele automaticamente já pegou a saída da receita. Então agora eu estou produzindo, de fato, né? Eu tenho zero na saída e 20 na entrada. Então tá ótimo. Tá perfeito aqui o sistema. Esse cara aqui eu já posso deletar, ele já fez o serviço dele e pimba, acabou, tá? Já produzimos ali as 25. Agora vamos pro Elixir. Ai, ai, ai. Vamos lá pro Elixir. O Elixir, a nossa parte de produção aqui de remédio aqui tá uma loucura, né? Mas eu acho que o melhor lugar que eu tenho para produzir Elixir, eu acho que não tem jeito, é esse cara aqui mesmo, mano. Do que fazer outra produção em outro lugar, né? Mas tá faltando água aqui. Por que tá faltando água? Tá entrando água aqui. Vou falar, tá bom, não tem problema. A gente coloca um poço só para você. Você é diferentão? Coloca um poço, uns poços aqui só para você. Até aqui e daqui até aqui. Pronto, você tem seu próprio poço agora. Certo, que mais que você quer? Remédio tá produzindo. Papapá, selecionar receitas. Vamos lá, a gente precisa produzir o antídoto também, né? O antídoto vai açúcar, tá? O resto a gente já produz tudo aqui. E a gente precisa também produzir o elixir. Né? Que é o mais importante aí, tá? Para trazer o açúcar para cá, o açúcar já tá passando aqui, ó. O açúcar já tá passando aqui. Então, o que eu posso fazer? Eu posso colocar um silo aqui, ó. Um silo aqui. Esse silo a gente copia essa entrada e cavuca ele para cá, para dentro desse silo aqui. E aqui eu coloco mais uma caravana. Vocês estão vendo que eu só vou adiantando, né? Só vou puxando de onde dá. Pega aqui e entrega o açúcar aqui, ó. É isso, certo? Então, só falta o quê? Só falta as duas gemas, os dois cristais de água, né? E aí o resultado é o elixir e dois cristais esgotados de água. Então, vamos lá. Onde eu posso colocar aqui os meus carregadores? Porque aqui, ó, eu tenho carregadores, mas eles já estão responsáveis por recarregar as gemas brancas. Inclusive, entupiu a saída? Não, não entupiu não, só não tá usando. Que é quando faz a poção, falta dois remédios. E o remédio, ele é produzido com duas gemas e água. Não, tá certo. É porque tá produzindo um antídoto antes. Olha lá, de vez em quando ele produz a poção da vida. Então tá tudo certo. Aí já começou a acumular a poção da vida, já tem 20. Só falta as gemas mesmo. Então aqui a gente já tem a produção aqui, ó. Já tem os carregadores desse lado aqui. Então é só eu fazer os carregadores pro outro lado aqui, né? Que aí eu vou ter dois tipos de carregamento. Então eu vou colocar aqui, ó. Um, dois, três carregadores. E vamos fazer o mesmo esquema. Como eu já tenho várias receitas lá dentro, então o que vai acontecer? A filtragem aqui, ela vai ficar. Ih, caramba, peraí que. Para esse lado aqui deu ruim. Peraí que eu posso inverter isso aqui, ó. Nós vamos inverter tudo isso aqui. Não, Marcelo, assim não. Aqui, inverte por aqui e conecta aqui para lá. Isso aí. Aí eu vou tirando aqui. Assim que gastar essas gemas aqui, né? Tá numa vontade de gastar que tá uma beleza. Enquanto isso, eu vou continuando aqui. E aí puxa aqui, puxa aqui, puxa aqui. E. Finaliza conectando aqui. Certo? Então eu tenho que especificar. Lembra que, como tem mais de uma saída diferente, ele deixa nada ali salvo ali, ó. E foi uma das melhores decisões do desenvolvedor do jogo. Porque antigamente o negócio começava a soltar tudo aleatório, mano. Era um inferno, porque ele ficava marcado como nenhum.
Então você tinha que tomar muito cuidado na hora de fazer os setups. Agora não, agora fica marcado como nada. Então esse aqui nós queremos que solte cristais de água esgotada. Vamos selecionar aqui cristal de água esgotado para todos, certo? E mesmo esquema. Pega a caravana aqui, caravaninha. Manda ela pegar os cristais de água. Não, fiz ao contrário. Manda ela pegar os cristais de água e entregar no templo. Como ela não consegue entregar, ela vai ficar parada e a gente faz aquela movimentação macetosa, trazendo ela até aqui. Não consegui selecionar a caravana ou impressão minha? Aí, trazendo ela até aqui. E aqui ela entrega os cristais de água aqui. E inicia-se a produção do Elixir. Deixa eu só ver se eu consigo selecionar ela, porque ela ficou ali embaixo ali. Aí, consegui. Ela já entregou tudo, então agora a gente vai mudar a entrega dela. A gente vai fazer com que ela pegue esse. Apesar que o Elixir eu posso entregar por tubulação, né? Não faz sentido. Elixir eu posso entregar por tubulação. Deixa eu só tirar essa caravana daqui, que ela pode atrapalhar o bom andamento das outras caravanas aqui dentro. Aí, beleza. Produção de Elixir tá parada já 10. Eu simplesmente venho aqui, coloco tubulação e troco essa saída aqui de poção da. Troca essa saída aqui de poção da vida para Elixir. Muito bom, hein? Produção de Elixir 20. E agora vamos finalizar no colar. Né? Nós já temos um encantador, temos ferro e temos as pedras polidas. E tá até que perto tudo, né? A pedra polida já estamos entregando. Né? Cadê o meu encantador aqui, ó? Esse cara aqui, ó. A gente só vai adicionar a receita nele aqui de produção de colar. Olha lá. Colar, né? Vamos colocar carregador para ele também. Carregador, vamos colocar, pode ser aqui, sim, ó. Três aqui. Vamos ver como é que tá a tubulação de. Beleza, tem espaço. Então, tubulação aqui, aqui e aqui. Saída para o mesmo lado e entrada de volta para cá. Aqui a gente já deixa marcado que é cristal de terra esgotada. Se eu não me engano, antigamente a receita do colar ia ouro, né? Eles tiraram o ouro da receita. Se eu não me engano, ia ouro. Tá? Eu posso estar enganado aí. Mas tenho quase certeza que ia ouro na receita do colar. Inclusive, ó, a coroa e os anéis vai ouro, tá? Vai lingote de ouro. Mas se eu não me engano, o colar ia ouro também. Mas eu posso estar enganado. Né? Eu sempre posso estar enganado. Cadê o cara que tá levando o ferro pra lá? Então você, ó. Você vai continuar carregando o ferro. Só que você vai pegar o ferro daqui agora e vai trazer para cá. Assim, só isso. Esse é seu serviço, mano. Não precisa fazer nada além disso. Deixa eu até colocar mais um caminhozinho aqui para você, ó. Só para facilitar a sua situação. Aí. Pronto, seu caminho tá livre aí para você se divertir. E agora falta o quê? A pedra polida? Não, já. Ué. Cadê minha pedra polida? Opa, cadê minha pedra polida? Alô, trem da pedra polida? Acho que ele saiu dos trilhos, hein? Eu não troquei lá a filtragem. Ele pode estar em qualquer lugar por aqui. Capa, picareta e livro. Livro. Quem é você passando aí atrás? Ó, oh, onde ele tá? Achei você. Vem pra cá, meu filho. O que aconteceu que você saiu do esquema aí? Acho que zerou o. Aí, você vem pra cá. Seu trilho é aqui, ó. Deixa eu ver. Carregou. Ah, acabou a pedra polida. Por isso que ele saiu dos trilhos. Eu só tenho que arrumar aqui, ó. Pra ele parar de se perder, ó. Não, não é aqui. Aqui ele faz o caminho normal. Mas aqui eu vou só dar uma arrumada aqui, ó. Então. Aqui a gente tira essa parte aqui, remove esse cara, remove esse cara. E aqui eu faço normal. Passa direto e aqui faz a curva. Vem um arrumador aqui. Só vai ir para frente se tiver filtrado com pedra polida. É isso, né? Cadê a pedra polida agora? Tá lá embaixo. E eu já sei o que aconteceu aqui. Acabou o peixe. É isso mesmo. Acabou o peixe. Vamos pôr uma pesca aqui. Vou pôr coladinho aqui, ó. E aí, produção super aumentada no, na produção do peixe. E esse barco aqui pode continuar fazendo trampo. Pega aqui e entrega aqui, certo? Aí ele vai vir por aqui. Se ele tiver filtrado com pedra polida, ele vai descer. Tá filtrado, vai passar por aqui, vai tentar fazer essa entrega, não vai acontecer. Ele vai vir por aqui. E aqui também é um arrumador com pedra polida. Vamos remover isso, isso, isso. E aqui só vai virar para cá. Pera aí, deixa eu colocar qual que é o filtro. Pedra polida. É ele? É ele. ok, eu não selecionei receita. Caramba, se é uma cabine de pesca e só tem peixe, porra, me ajuda aí, né, mano? Eu só preciso produzir peixe. É só colocar e iniciar a produção. Vem pra cá, mano, que você tá fazendo dois caminhos aí. Aê, pô, agora sim. Voltei a produzir.
Aê, agora sim, voltou a entregar pedra polida, ótimo. Esse era o objetivo. E o que que falta só aqui? Falta só as gemas, né? Gema da terra, porque o restante já vai chegar já. Então simplesmente vamos até as gemas da terra que tá aqui. Nem preciso fazer muita coisa, não. Eu só vou colocar aqui uma caravana. Vou pôr aqui, vou mandar ela pegar a gema da terra e entregar aqui, ó. Tá do lado. Né? Vou até facilitar para ela aqui, ó. Ah, filha da mãe me enganou. Vai fazer a entreguinha ali. Entregou tudo. Ela vai tentar ir buscar mais, né? Mas eu acho que só entregou 8, que estranho. Por que ela entregou até chegar em 20? Aí, tá bom já, né? Pode descarregar tudo aqui. Show. E sai do caminho que você tá atrapalhando. Produção, ok. As gemas estão aguardando ali. Faltou o upgrade. E eu acho que eu não fiz lá também no Elixir. Os carregadores, eles não pegam bônus de felicidade global, tá? Eles só vão só no impulso da moeda mesmo. E no, na pesquisa infinita. Esse cara aqui também pode pegar os colares e entregar, né? Pega o colar, entrega. Beleza, produção ali. Vamos alcançar a tecnologia nível 9. Cadê carregadores que eu coloquei aqui, ó? Tá vendo? Estão no mínimo aqui. Esse Coin Buster, meus amigos. Vou falar pra vocês, né? Isso aqui é uma mamata do tamanho do mundo. Quem tá começando no Factory tal agora? Quando eu cheguei aqui, isso aqui tudo era mato. Vocês estão numa boiada do caramba. Eu acho que é isso, né? Só fazer o upgrade e liberar tudo. Pimba! É, reator de mana, pesquisa de fogo nível 3, pesquisa de água nível 3, pesquisa de terra nível 3, ar nível 3, impulso do fogo, impulso da água, impulso da terra, impulso do ar e o Mega Recharger, né? Que é novidade aí para quem acompanha aí o Factor Tal comigo, né? Não existia essa construção até a última série. Né, o Mega Recharger aí, ele é o carregador, só que com Burst, né? Ele pode carregar várias gemas ao mesmo tempo. Ok? Vamos ver as pesquisas que foram liberadas. Mais importante, já liberar logo de cara. Reator de mana, e aí já libera o Omni Pipe, né? E a pesquisa de Omni Planters. Beleza. E aí vamos já pro Omni Pipe, ó, ó, o preço das pesquisas. Omni Pipe, ó, já não tenho para fazer o Omni Planter, mas também não é tão assim necessário. Tá, vamos fazer o Mega Recharger, que é novidade, que a gente vai usar já no próximo episódio, e tentar fazer todos os impulsos. E talvez não vai dar, vamos ver. Impulso do fogo, impulso da água. Faltou gema branca, a pesquisa branca, mas tá na moralzinha tá indo, né? Como é que tá aqui a minha produção de pesquisa? Tá no máximo, mano. Tá no máximo. É só deixar rolar que vai acontecer aí. Eu poderia até fazer as receitas de nível 3, né? Porque eu posso produzir o nível 3 aqui para dar 50 pontos de pesquisa, né? E aqui já vale mais a pena já. Porque são 3 de felicidade, né? E aqui já é 3 de felicidade. Seria interessante já começar, talvez, a fazer um encantador só para isso, né? O cetro a gente já produz. Só precisaria produzir o roubo mágico. Camisas a gente já produz também aqui atrás. Né? A gente já produz camisas aqui. Acho que talvez seria uma boa ideia. Né? Mas aí a gente só vai mexer também no próximo episódio. Eu posso só deixar rolando aqui, parado aqui, deixar as pesquisas entrarem. E aí no próximo episódio a gente continua. Eu só queria só fazer um negócio aqui. Que é o seguinte. O trem que passa com as picaretas. Ele entrega. Onde ele passa com as picaretas? Ele passa aqui, não é? Porque eu acho que já tá sobrando picareta o suficiente para vender. Para a gente ter muita moeda vermelha. E a moeda vermelha a gente vai utilizar bastante. Quando for começar a movimentar. Tenho muita picareta já. Ó, livro mágico estourado. Picareta estourado. Como é que tá a minha produção de picareta lá? Né? O meu buffer aqui de produção de picareta. Cadê? Eu nem lembro mais onde que era. Era por aqui, não é? Aqui. Aqui. Aqui, ó. Então, o que eu vou fazer? O trem ele vai. Ele passa por aqui, linha reta. Ele vira aqui, não vira para entregar picareta, certo? Aí ele passa por aqui.
E ele vem por aqui, ele passa aqui, mano. Esse aqui tá entregando capas, eu poderia colocar um slot aqui de picareta. Ou tirar um slot desse de livro. Né? Eu tenho um slot de livro mágico aqui que tá vazio, que a gente não tá conseguindo gastar tudo. E eu tenho três de capa, tá sobrando capa, então eu vou tirar um de capa. Aqui eu vou colocar pra entrar picareta. Ué, não mudou? Ah, não, mudou. Dois de capa, dois de livro mágico e três de livro comum. Não, vai picareta aqui também, ó. Pra gente começar a fazer essa venda aí. Esse cara aqui, ele tá abarrotado de livro, não é ele, é esse aqui, ó. Tá abarrotado de capa, o que que a gente vai fazer? A gente vai filtrar ele para dois slots serem de picareta. Picareta e picareta. Tenho que deletar esses dois. Tem que vira. Ah, não, Marcelo, não faz isso que você. Nossa, zoou tudo. É que se eu mandar ele pegar tudo agora. Tá filtrado, né? Então ele apanha tudo e entrega tudo. Aí, boa. E aqui eu tenho que jogar fora para poder entrar as picaretas. Né? Então. Apaga este e apaga este. Aí, boa. Cadê o trem da picareta? Só pra gente finalizar esse episódio aqui vendendo picareta, que é o máximo aí das ferramentas, né? Na hora da venda. Cada picareta aí vale 25 moeda vermelha, né? É bastante coisa. Só deixa eu encontrar o trem das picaretas. Ele só faz esse caminho, né? Ó, deve ser aqui, ó. É ele mesmo. Tá carregado de picareta. Livro não tem quase nada. Ele vai pegar os livros. Pior que ele esvaziou todas as picaretas, né? Mas ele vai pegar de novo, tá? Mas eu vou adiantar o processo aqui só pra gente, né, ver acontecendo aqui a coisa. Ele vai vir, dar a volta. E ele vai passar por aqui, ó. Ele vai passar por aqui. Certo? Vai carregar de picareta. Carregou. Faltou um filtro, né? Olha aí, eu já ia fazer cagada já. Faltou filtrar aqui, ó. No descarregamento. Filtrar itens. Vamos trocar a gema branca por picareta. Pronto. Certo? Descarregou. Iniciou a venda das picaretas. Muito bom. Moeda vermelha agora vai estourar, hein? Ó, mais um bônus de populacional. Finalzinho do episódio. Ok. Eu deixei um espacinho aqui. Que eu vou tirar essas árvores aqui do caminho. E fazer mais uma rua. Aqui, assim. E outra aqui, assim. E tome casa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10. Show! 124 casas. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Estamos vendendo picaretas. Olha aí, quem diria, bicho? Vendendo picareta. A gente se vê lá. Valeu! Falou! Again, I feel it.